Salve, salve, rapaziada do YouTube, beleza? Aqui quem está falando é o Ariel do canal LB Gamer. Tudo bem com vocês? Tirar a motoca daqui. Estamos iniciando para mais um videozão, família. Então já vai deixando o seu like aí, já sabe o que fazer. Se inscreve no canal para dar aquela fortalecida para nós, demorou? Mano, tamo aí, mano. Mais um episódio do GTA San Andreas Vida Real. Tô de bis, hein? Começamos de bis aí, certo? De manhãzinha, meus parceiros seiros. Estou indo ali no interiorzinho. Vou ali ver a fanzinha. Isso mesmo, essa aí que vocês viram na capa do vídeo aí, manos. Vamos lá dar uma olhada nela. Vamos ver o que vocês gatam, o que vocês acham dela aí. Tamo de bizinha. É o seguinte, mano. Tô pensando em pegar essa moto aí que tá na capa do vídeo. Demorou? Mas... eu não sei. Deixa eu fazer um gato aqui. Não sei se eu pego ou não, tá ligado? Deixa sugestões aí nos comentários. Deixa eu passar devagar que tem um radar aqui, mano. Tem que passar quase a zero aqui, ó. O radar ali. Mas só acelera. Entendeu? Vou lá buscar a motinha, mano. Ela tá na casa do primo do meu parceiro, Eridan. Pode pá, o canal dele vai estar na descrição do vídeo. É, a motinha era dele, foi ele que deu atenção na motinha. Então passa no canal dele, rapaziada. Vou deixar até na comunidade também o último vídeo que ele fez. Pode pá? Passa lá, dá um salvinho nele, certo? Ó, só corte. E é o seguinte, mano, a startona de manobras. É o seguinte, rapaziada, a startona de manobras tá quase pronta, mano. Eu vou gravar indo lá na Honda semana que vem. Vou mostrar pra vocês como que tá a moto. A moto ficou lá na Honda. O parceirinho trouxe as peças, tá ligado? Só que ainda faltou muitas peças, mano. E o restante eu deixei pra montar lá na Honda. Ela tá quase pronta, mano. Só uns ajustes, só. Pode crer? Então, mano, é aqui pro lado desse, do interior. Acho que é nesse bairro aqui mesmo, mano. Esse pai é naquela garagem que tá aberta ali, ó. Será que é aqui, mano? Não, não, a moto não tá lá dentro. Seguinte, rapaziada, eu vou achar aqui a casa e eu já volto. Oh, meu Deus. E eu já volto aí com vocês, demorou? Então tamo junto. Bom, rapaziada, aqui, ó, acabei encontrando a casa. Demorou, deixei a bis lá fora, lá atrás. E, mano, olha essa fanzinha, mano. Olha essa moto, velho. Moto nova, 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 nova. Então, essa é a moto aí que talvez eu vou pegar aí no canal. Mas, mano, tá muito chave, mano. Eu acho que eu vou pegar assim, família, tá? Do jeito que eu sempre gostei. Meu sonho de consumo é ter uma motinha dessa na vida real mesmo, entendeu? É ter uma pop e uma dessa daí, mano. O bagulho é muito chave, mano. E é o seguinte, ó. Toda originalzinha, motorzinho, escapamento. Só o painel que é trocado, mano. O parceirinho tirou pra fora. O painel é da Titan, se eu não me engano. Mas não tem problema, mano. Eu vou deixar até esse painel que é mais completinho, que marca até o combustível ali. Demorou? Mas aí, ó, o que, que vocês acharam da motoca? Deixa nos comentários aí. E é o seguinte, ele falou pra mim andar com ela, mano, fazer um test drive, esses bagulho, pra ver se eu aprovo mesmo, caso se eu queira comprar. Então, eu vou pegar aqui, mano, acho que eu vou pegar a chave, o documento da moto aqui tudo certinho. E eu já volto com vocês, pode pá, pra nós fazer aquele rolezinho. Vou embicar lá pro lado da cidade, vou deixar a bis aqui na garagem dele. E é isso, mano. Eu vou pegar os bagulho aqui, mano, e já volto aí com vocês. Mas cê é louco, rapaziada. Dá uma atenção nisso aqui, mano. Vale muito a pena o seu like, pode pá? É isso, eu já volto aí, meus manos. Bom, rapaziada, mano, guardei a bis ali na garagem dele, do parceiro ali, mano. Mano, cê é louco. Ele falou que tá com um probleminha no... ela tá fumando, mano. Se liga. Deixa eu ver. Acho que ela agora não tá fumando, que é porque eu liguei agora, mano. Mas ele falou que o único problema que ela tá, mano, é que ela tá fumando, tá ligado? Mas disso aí nós arruma, mano. Isso aí é só... às vezes é só bagulho besta, trocar anel. Isso aí eu faço em casa. Mas, mano, que moto chave, tio. Essa moto é muito chave, mano. Olha o barulhinho dela, mano. Mó suave, velho. Ó. Não dá nem pra ouvir o barulhinho dela direito, né, mano? Tão silenciosa aqui, é. Ó o radarzão, tirando foto. Pra ver que nós tava de boa. Ó. Oh.
Sabe o que eu quero fazer, rapaziada? Eu quero dar um grau nisso aqui, mano. O freio tá afiado. Você aperta, ó, já desce, ó. Ligado? Isso é louco, mano. Ó. Vamos dar um grauzinho, vamos ver se sobe. Ó. Mano, o barulho dela é muito chave, mano. Da hora, hein, família. A motinha show de bola. Vamos dar um rasante, mano. Vamos roletar na quebrada toda aí. Vamos testar a moto que, mano, provavelmente acho que eu vou comprar ela assim, mano. Olha que da hora, tio. Bagulho anda, hein? 125 cilindrada. Tá com a quilometragem mó baixa, mano. Vou pegar, mas eu não vou deixar montadinha não, família. Se eu for pegar essa moto aqui, tá ligado? Só vou, no máximo, trocar um retrovisor, um escapamento. Mas deixar montadinha de jeito nenhum, mano. No máximo uma roda, tá ligado? Agora trocar kit, trocar tanque, painel, esquece. Isso aí não vou fazer, não. Chega de montadinha, mano. Basta start montadinha. Tem que pegar a fanzinha montadinha também. É foda. Vai, mano, que chave? Toma, ó. Não vou empinar muito, né? Porque senão... Nossa, a roda. Empinar muito, pode ralar os kits aí, pode dar... Nossa, mano, hoje tá cheio de rota na quebrada, hein? Vou fingir que nada aconteceu. Ó. A rota, vai. Os cara tá como hoje na quebrada? Vamos dar um pulo ali na favelinha, mano. Ó. E o corte de giro ali, ó. Será que essa motinha tem corte de giro? Sei lá, mano. O bagulho parece que tá batendo um monte de panela, ó. Se liga, ó. Aí, de novo, ó. Cê é louco, mano. Não compensa esgoelar isso aqui, não, mano. Ó. De quebrada, hein? Então toma. Mano, isso aqui é muito leve, mano. Eu pensava que ela ia ser um pouco mais pesada. Não sei porque... Acho que eu tenho mais costume, né? CGzinha, fanzinha. Tô acostumado pra caramba. Cê é louco, tio. Que chave. Sabe o que eu vou fazer, mano? Eu vou encostar ali em casa. Vou ver se eu já tô com dinheiro em mãos, tá ligado? Eu lembro que eu tava com dinheiro na carteira, mano. Não lembro se eu guardei em casa. Vamos puxar lá pra minha goma. Mas eu vou ficar com essa moto sim, família. Essa vai ser a nova moto do canal aí que eu vou trazer pra vocês. Além da startinha. Certo? Como eu tava falando, rapaziada, a câmera deu uma cortada ali, mano. Essa merda tá parando de filmar, eu vou comprar uma câmera nova. Mas, ó, eu tinha falado que essa vai ser a moto do canal. Nossa, o bagulho tá... Nossa, essa GoPro aqui fez um barulho, deve ter travado pra vocês. Mas, ó, essa vai ser a moto nova do canal, vou ter uma start também. Ó, o bagulho vem no peito. E a Tigerzona, né, não pode faltar. Nossa, a GoPro tá fazendo uns barulhos estranhos, mano. Quando faz esses barulhos estranhos é porque ela trava, mano. Desculpa aí se a GoPro estiver travando. Quase, hein? Vou puxar lá pra minha goma. E, ó. Motinha tá chave demais. Agora imagina essa motinha sem filtro e dando pipoco. Quem sabe aí, né? Mas vai ser o próximo vídeo aí. Quem sabe dando uma chavada nela. Esse caminhão não prefiro nem ultrapassar. Mas já sabe o que fazer, né? Deixar seu like e se inscrever no canal. E ó, toma. Vocês gostaram mesmo da motoca? Então passa lá no canal do meu parceiro Eridan. Eu já tinha falado aí, eu tô citando novamente. O parceirão deu uma atenção na motinha. Vamos dar uma esgoelada dentro desse túnel aqui, ó. Nossa, mano, que corte de giro feio, mano. Que bagulho feio. Ó. Ó, aqui só no neutro. Certo? Só na maciota.
Família, acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, mano. Já dei um rolê com a moto, aproveita, linda demais, revisão em dia, tudo em dia. Eu só vou mostrar pra vocês que ela tá fumando, mano. Acho que vou deixar pra mostrar no próximo vídeo aí. Eu já vou sacar do filtro, né? Já vai dar uma chavada nela. E é isso. Eu vou passar aqui em casa só pra pegar o dinheiro e vou voltar lá, mano. Já vou deixar o dinheiro pro moleque lá. Vou buscar essa moto ainda hoje, mano. Vou voltar de bis e vou buscar essa moto. Certo? Então se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal pra dar aquela moral pra nós. Mais um episódio dos Vida Real aí, espero que vocês tenham gostado. Deixem sugestões aí nos comentários, pode pá? E é isso, tamo junto. Sábado vai sair um vídeo muito top pra vocês, pra galera do Android principalmente, demorou? Então tamo junto. Valeu, falou e fui!